E aí galera, eu sou o Marinaul, sempre iniciando, mas vim pra vocês trazer meus videozinhos aqui da capital do clã, tá? Então mostrar aqui como é que tá o final de semana de raids aí, né? Acabou que eu upei bastante coisa, né? A quantidade de monstro aí. O nosso pico tá nível 8, né? Igual eu tinha comentado. A gente ainda não desbloqueou essas ruínas aqui, né? Que tem mais uma bomba e mais uma armadilha de zap. Mas não é tanta preocupação, tem muitas ruínas que a gente ainda não desbloqueou também aqui no penhasco dos dragões, ó. Tem várias aqui. Né, tem muitos distritos que dá pra upar. Acho que a Lagoa dos Balões eu acho que é uma das que não deu pra upar. Deixa eu ver. Não, essa aqui ainda dá pra upar. A gente consegue botar pra nível 4, tá? Tô focando mais na parte de tropa, tá? Campo dos Bárbaros, acabou que nós temos apenas o Quartel dos Servos e o Quartel do Oriente de Batalha, que a gente não upou, porque o Servo tava fraco, mas agora que a Supercell mexeu, vou dar uma certa olhada no Servo, né? E o Oriente de Batalha, a gente iria upar, né, que é o quebrou de muro para nível 4, mas a gente ainda não enfrentou ninguém com muro nível 4, tá? Até porque custa uma quantidade de monstros. No Vale dos Magos estamos upando bastante coisa, tá? Ó, eu estou upando aqui o Feitiço de Cura, nós vamos upar também o Quartel do Super Mago. O Super Mago também dá para ser utilizado em alguns distritos, tá? Quando não tem aquela besta grande, né, que é o arco colossal, dá para usar o Super Mago, tá? Principalmente no Campo dos Bárbaros. E no Vale dos Magos também dá pra usar o Super Mago. E o que eu acabei upando mais foi aqui no Penhasco dos Dragões, tá? Eu upei aqui, ó, o Rogue, né? Quartel dos Domadores, já mandamos o Rogue pro nível 3. O Rogue é muito bom contra os distritos, principalmente, tá? Você tem uma condição de fechar alguns distritos com 2 ataques. E aqui as ruínas, né? Eu acabei que eu não upei ainda. O Quartel do Super Dragão ainda também não upei, né? O Super Dragão não sei se tá tão forte, é uma coisa que nós temos que desbloquear. E na Pedreira do Golem ainda falta o Pau Distrito, tá? Tem o Pau Distrito pra poder botar o Golem pro nível 3. Então assim que estão as nossas tropas, ó, vou mostrar aqui, tá? Eu peguei os acampamentos também, então a gente já tá com 220 espaços de tropa, tá? E acabou que a Fúria tá nível 3 aqui, o Corredor também, ó, tá nível 3 e... vamos ver o que mais a gente consegue colocar, tá? E o mais importante, nós estamos com 6 slots de feitiço, agora tá, botar uma Fúria e uma Cura, tá? Nós upamos aqui, se não me engano é aqui no Vale dos Magos, nós temos um... aqui, ó. Armazenamento de feitiços, tá? E bora ver aqui os raids. Isso deu uma fortalecida monstra, tá? Mas muito mesmo, ó. Percebo aqui, ó. A gente tá fechando com 23, 23, 23. Quando a gente upou, estão fechando com 18, tá? E eu tenho uma condição de fechar com 19, esse aqui. Nós temos um pico aqui, ó, pra finalizar. Tá? Aqui eu acredito que eu fecho com 4 ataques, tá? Mas, né, talvez se acontecer um conhecimento muito diferenciado, talvez eu feche com 3, tá? Não sei. Mas o padrão é 4 ataques, percebo que já é o pico nível 8, já tem muitas defesas upado, o cara já tá com muro também, tá? E aqui eu vou... Antigamente eu tinha que jogar um pulo pra quebrar esses muros aqui, tá? Essa aqui é uma configuração, só que o Supercell como mexeu, né? No Ariete, o Ariete agora quebra, tá? Então não preciso, eu vou levar 2 fúrias e um monte de arqueira. Porque arqueira com fúria tá extremamente roubado, tá? O fato de eu não precisar mais levar o raio, eu posso entrar com arqueiras e 2 fúrias ao invés de uma. Então vou tentar limpar toda essa lateral com arqueiras. A lateral de cima com arqueiras também. E depois tentar entrar com pack e carrinho de canhão aqui, porque eu preciso quebrar o dano lateral, tá? Quando eu vou atacar esse tipo de layout, assim, o pico, eu prefiro entrar com pack e carrinho de canhão. Porque o pico tem dano em área e acaba com o super gigante. Entendeu? Então a pack é um pouco mais forte. Como eu vou entrar com pack e carrinho de canhão, eu prefiro entrar pelo outro lado, tá? Porque se eu entrar aqui pela Torre Inferno, pode ser que dê uma certa doença, tá? Então tentar entrar por aqui para pegar essa parte. Talvez depois o Rogue consiga finalizar. Então bora ver. Eu vou com... Deixa eu ver. Acho que 6 arietes, tá? Porque geralmente o pessoal tá botando muito armadilha de zap, tá? Então é importante ter um monte de ariete. Porque o zap, alguns acabam pegando ele, tá? Então sempre leva um pouco a mais. E 2 fúrias. Bora ver. Clicar aqui. Deixa eu ver aqui esse pico, ó. Iniciar quebrando aqui. Nossa, se não quebra, velho. Ah, meu Deus. Tentar quebrar mais aqui embaixo, eu acho. Nossa, ele não quebra, velho. Ah, meu Deus do céu. Aqui já vai dar uma doença, velho. Nossa, o cara meteu o busy build monstro, velho. Não acredito que ele não quebra. Bom, eu vou meter a fúria aqui, velho. Nossa, eu não sabia que não quebrava, velho. O que será que o cara fez aqui? Nossa, o cara fez uma doença nos muros e conseguiu meter o conhecimento, velho. Sério mesmo? Pelo amor de Deus, velho. Agora vai dar umas cenas fortes. Aqui vou ter que usar o pulo mesmo. Nossa, já vou copiar esse negócio roubado já. Olha só que roubado, mano. Nossa, eu não tinha a mínima ideia que não quebrava aqui, velho. Porque eu lembro que antes que quebrava. Daí a Supercell mexeu. Olha só o detalhe do Super Gigante. Meu Deus, olha só. Umas cenas fortes aqui, hein. O problema do Super Gigante é que o quartel dele tá de pé, por isso que ele fica girando. Ó. Por isso que a arqueira buga, ó. Bom, eu vou tentar entrar por aqui mesmo, né? O problema é que eu vou ter que ficar soltando a arqueira completamente na doença aqui, velho. Olha só, mano. Olha só que viagem. Meu Deus do céu. O problema é que não vai tirar desse muro aqui, assim. Eu pulo... Ah, eu consegui ir lá pra frente. Ah, top. Agora vai dar bom. Bom, pelo menos isso, velho. Ó. Ah, o tronco não conseguiu pegar, velho. Vou tentar limpar toda essa parte. Eu acho que eu chego até a artilharia de foguetes ali, mano. Ó, deixa eu continuar soltando umas arqueiras aqui. Safe. Deixa eu ver... Ó, abriu ali a parte da frente, mano. Estranho, né? Eu achei que ia ficar bugado aqui. Eu acho que é por isso. Porque o muro, ele tá um pouco aberto, né? O bom é que eu vou limpar toda essa lateral aqui, mano. Deixa eu limpar essa parte. Safe. Ó. Nossa, olha o tanto de defesa que tem aqui. O bom é que eu vou cadenciando as arqueiras suave, tá? Soltar um pouco de arqueira aqui pra essa lateral. Eu já tô pegando... Porque a fúria não pegou aquela pontinha ali daquelas arqueiras. Safe. Vou jogar mais um aqui. Quebrar de novo. Pegar esse morteiro. Acho que eu... eu vou usar mais uma fúria nas arqueiras aqui, mano. Eu vou soltar duas fúrias, velho. Bom que a arqueira pega toda essa lateral aqui, tá? Ó, safe. Eu vou limpar toda essa lateral. Depois eu vou entrar com o pack carrinho de cano lá por cima, velho. Nível extremo, velho. O cara fez uma configuração roubada aqui de muros, mano. Isso aqui eu não imaginava. Ó, mas o bom é que eu consegui abrir ali pra frente. Porque tem umas configurações mais antigas que... eu não conseguia nem vir aqui pra frente, mano. Vou soltar um pouco de arqueiras aqui pra pegar essa lateral, mais arqueira. E arqueira aqui pra pegar um pouco essa parte, que eu preciso dar uma agilizada aqui na doença, tá? Quebrar, safe. Bom, de certo modo eu tenho que conseguir limpar um bom setor aqui com as arqueiras. A arqueira com duas fúrias tá roubado. Ó, pegar aquela parte ali, safe. Soltar mais uma arqueirinha aqui. Bom, a funila é bem a lateral, tá? Agora o que eu posso fazer? Será que eu entro aqui por baixo? Não sei se é a opção melhor entrar aqui por baixo, tá? Ó, acho que eu vou entrar... eu vou tentar limpar com arqueiras lá em cima e tentar pegar a artilharia de foguetes mais lá pela ponta e depois entrar direto no meio. Bora ver aqui. Bora mais uma dessa, tá? Acho que eu vou tirar um pouco desses arietes. Acho que não vai precisar tanto dos arietes, tá? Tirar mais dois. Quebrar aqui. E vou com duas fúrias também, tá? Com duas fúrias. Eu vou iniciar com... quebrar esse muro aqui, tá? Eu vou tentar limpar com arqueira e fúria essa lateral. E arqueira e fúria a parte de cima também. Eu tenho que pegar aquela artilharia de foguetes, o canhão, pra depois entrar em linha pro CV, tá? CV não, pro Captório. Eu já vou deixar uma fúria dropada aqui. Já vou limpando essa parte aqui, mano. Safe. Mas deixar a arqueira limpando aquela parte lá de cima, tá? Aí a fúria, como a nossa fúria já tá leve um pouco mais alto, ela tá roubada. Tô conseguindo limpar bastante coisa com arqueira e fúria. Eu vou tentar chegar até essa artilharia de foguetes aqui, tá? Com mais uma fúria. Depois, talvez, pack e carrinho de canhão, talvez consiga finalizar o layout. Se eu conseguir entrar bem ali pelo meio. Ó, mais arqueira. Mais arqueira aqui nessa ponta. Já vou deixar esse muro quebrado. Será que tem zap? Ó, acabou que não tinha zap, tá? Acho que uma arqueira pega essa besta aqui. Limpar aqui, tranquilo, tá? Ó, mais arqueira. Soltei um pouco... acho que soltei muito pra trás ali. Ó, e agora eu já vou deixar uma fúria dropada para tentar pegar toda essa parte aqui com as arqueiras. Ó, a arqueira tá mitando. Pegou toda essa parte aqui de baixo. Safe, quebrar o muro. Ó, é isso aí que eu falei. Os caras botam armadilha de zap do lado de fora. Ainda mais perto dessas construções importantes aqui. Ó, mais fúria. Tranquila. Será que eu consigo fechar com 3 ataques? Não sei. Ó. O problema é que eu não sei se a arqueira pega... ó, bombinha aqui. Ó, a doença, velho. Fico puto, velho. Mas tá safe. Ó, bom que a arqueira pega de foguetes aqui dessa posição. Tranquilo, tá? Tô limpando ali. E agora? O que mais que eu posso fazer? Mais arqueira aqui. Tentar limpar... Ó, eu vou tentar pegar aquela besta que tá ali pra baixo, tá? Talvez eu consiga pegar aquela besta também. Isso já vai ajudar a pack com a rede de canhão que vai entrar lá pelo meio. Soltar aqui. Eu não sei se vai dar conta, porque via de regra, quando a P.E.K.K.A entra assim no meio da vila, já dá uma doença completa. Ela acaba morrendo muito rápido, tá? Ó, eu vou entrar por aqui, vou fazer uma quebra e vou quebrar lá no miolo, jogar fúria e cura. Poderia talvez até entrar com gigante, né? Mas acho que gigante... se eu consigo pegar esse esmagador? Não, o esmagador tá muito longe. Bom, tá safe, tá? Agora eu vou entrar ali no miolo, né? E fazer a doença. Bom, finalizou aqui. Acho que agora é pack carrinho de canhão. Eu não sei se eu fecho com 3 ataques. Acho que vai precisar de 4. Bom, vou usar o feitiço de gelo então aqui, mano. É que eu não preciso nem quebrar o muro. Gelo e pulo, mano. Bora ver. essa doença, mano. Pelo menos aquilo ali vai ficar um pouco mais lento, mano. Eu não sei se a cura vai ser tão efetiva. Bora testar o gelo, mano. Testar o gelo. O que mais que eu posso usar? 2 gigantes aqui, ó. Será que eu consigo jogar um gelo aqui que pega tudo, mano? Jogar bem no meio, acho que eu pego a besta, pego tudo aqui, mano. Aí joga um pulo. Será que vai ser mais forte? Não sei, bora testar. Bora ver aqui. Bom, tá tudo afunilado, mano. O tanto que o gelo pega, não sei, mano. Vou jogar bem no miolo aqui. Eu quero pegar até inferno, mano. Joguei. Ó, não consegui pegar... Ó, não consegui pegar as Tesla, né? Fazer o quê? É a vida, mano. Bom que o Capitólio já tá lento. Vamos ver aqui. Ó, tá todo mundo lento, velho. Nossa, ó, demora bastante pra irritar, mas não sei se isso aqui sem cura vai ser o suficiente, velho. Será que vai dar? Ó, o bonde tá indo ali pro meio. É, tá mais lento, mas... É, tá bem mais lento, né? O bom que eu consegui pegar aqui. Será que o inferno vai demorar pra agir? Acho que não, né? Ó, tô invadindo ali. O problema é que o multicanhão é muito roubado, velho. Olha isso, velho. Nossa, o feitiço de gelo é uma nubice, velho. Ó. Não funciona praticamente pra nada. Eu tô conseguindo pegar a besta ali, mano. É, de certo modo, acho que eu vou pegar o Capitólio. Será que eu pego o Capitólio? Não sei. Acho que não. Será que eu pego aqui o... Nossa, mano, olha só. Eu acho que a Supercell tem que dar uma mexida nesse feitiço. Eu acho que ele deveria congelar de vez, mano. Porque ele não congela, ó, ele só deixa lento, ó. Ó, acabou que passaram o carro ali, ó. Ó, eu consegui pegar o Capitólio, de certo modo. Mas, não sei, eu não curto muito esse feitiço de gelo. Será que eu peguei a besta? Peguei a besta, ó. Bom, a Supercell mexeu, né? A Supercell nerfou o carrinho de canhão e aparentemente ele continua forte, velho. Porque é a melhor tropa pra invadir ali, ó. Eu consegui pegar o miolo, mano. Sei, não curti tanto. Tem mais um ataque. Agora eu finalizo, né? Nossa, agora... Ah, essa é a vantagem, continua congelado pro próximo, né? Mas aqui eu vou soltar um monte de pack, carrinho de canhão, furicura e já era, tá? Deixa eu testar aqui, ó. Cadê? Uma doença aqui, ó. Furicura. Porque agora não tem mais o dano em área, não tem mais o Capitólio. Aí eu solto o bonde aqui, tá? E vou soltar a doença completa ali no meio, ó. Um monte de peca, carrinho de canhão, gigante, fúria. Cura aqui já. Porque... Ó, eu acho que o inferno também demora um pouco mais pra agir, se eu não... a menos que eu esteja muito enganado. Quando tá no gelo. Ó. É, e aqui eu vou conseguir fechar com 4 ataques, né? Que foi o padrão. Não é uma configuração monstra. Eu tô vendo se eu consigo, que, né, quem sabe, com essas configurações, fechar os picos com 3 ataques, mas tá realmente bem complicado, ainda mais que esse cara fez um base build diferenciado. Aí, mas finalizamos aí, usamos um monte de feitiço diferente. Pulo, gelo, fúria. Essa configuração de arqueira com fúria tá forte, tá? Porque você pode usar 2 fúrias nas arqueiras agora. Tá sendo muito boa pra utilizar... principalmente contra os distritos, né? No penhasco dos dragões, principalmente. Eu vou ver se eu trago alguns ataques mais pra frente, aí, fechando os distritos com 2 ataques apenas, tá? Que eu tô conseguindo fazer. Só que o pico da capital tá um pouco complicado, mas finalizamos, tá? Eu acho que esse pico a gente fechou com 19 ataques, o que é uma configuração boa, menos de 20 aí, tá? E deixa eu ver. Deixa eu ver aqui, ó, ganhamos mais 10 mil, eu vou colocar no feitiço de cura. Ó, não, fechamos com 20 ataques esse pico aí, tá? Vou botar no feitiço de cura aqui já, tá? Cadê? Nós estamos upando, ó. Fábrica do feitiço de cura. Colocar 10 mil, safe. E é isso daí, tá? Vou finalizar o vídeo por aqui, pessoal. Quem quiser me acompanhar no Brawl Stars, no Clash Mini, deixar o link aqui em cima. Você pode inscrever no meu canal secundário para dar aquela fortalecida. Também meu código marinaul, tá? Isso é uma coisa que me ajuda bastante, né? Você pode ativar na loja. E também se inscrever no canal, deixar o like aí no vídeo. E é isso, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E abraço aí, galera.